ver o Azores TV? Gosto sim, por acaso é um dos canais que eu apostei muito e vejo quase os dias lá na minha casa. Está bem organizado, tem uma diversidade grande de temas. Tem bons programas que habitualmente vejo e gosto. Acho que estão na linha certa. O que é que gosta mais de ver? Eu, por acaso, vejo aqui, além das nossas festas tradicionais, vejo tudo aquilo que a Vitec nos transmite, do Carnaval, as festas de verão, com umas conterias e outras atividades, como este ano eu vi o bolo do Raminho, o bolo da Venda Nova, coisas que a gente nos à tarde, ou no resto agora nas noites de inverno, que ajuda a distrair um pouco. Principalmente a transmissão das danças de carnaval, que é de extrema importância para a divulgação do nosso carnaval, que é um evento também que precisa muito ser promovido, principalmente para trazer pessoas cá para verem ao vivo. Eu acho que a Açores TV tem um papel muito importante nessa divulgação. E porquê que gosta de ver a Açores TV? Eu acho que eles pegam em temas que normalmente os canais generalistas não pegam, fazem boa promoção também das nossas tradições e da nossa ilha. O Carnaval penso que é uma grande ajuda para os imigrantes, pronto, para que têm sempre saudades da terra e penso que sim, que é uma grande ajuda para matar saudades. Através do canal da Vitec promove a nossa ilha com as nossas tradições, portanto todas elas, desde o Carnaval, o Espírito Santo, as touradas, tudo isso tem um impacto bastante forte no exterior. É muito bom quem está fora, principalmente os nossos imigrantes. Eu tenho muitos amigos no Canadá e Califórnia e tudo, e eles ligam, vi isto, vi aquilo e tal, satisfeitíssimos da vida, encantados.